Em 14 de outubro, no convento das monjas Pokrovsky em Rotchkovo, em uma das clausuras russas mais antigas, o patriarca Alexei II celebrou uma liturgia em homenagem ao manto de proteção da Theotokos. Esta festa está baseada nas aparições da Santíssima Virgem em Constantinopla em 910. Durante a guerra entre o Império Bizantino e os sarracenos, a população de Constantinopla partiu em peregrinação. Porém, Nossa Senhora apareceu, rezou e estendeu seu manto por cima deles, que foi o sinal de sua proteção santa contra o inimigo. E então aconteceu o milagre. Os sarracenos se retiraram. Para os fiéis ortodoxos da Rússia, esta festa é um momento importante para recordar o amor de Nossa Senhora por eles e sua peregrinação constante rumo a todos os povos. Pokrovsky, o convento das monjas, não foi escolhido por acaso para a liturgia do patriarca, pois foi fundada em homenagem ao manto de proteção da Theotokos 700 anos atrás. Depois da liturgia, o patriarca Alexei II felicitou as monjas por este dia importante. Cremos que a proteção da Santa Mãe estará sempre sobre este lugar santo. Hoje, pela primeira vez, depois de tanto tempo, o Templo do Milagre de Nicolás celebra a liturgia com um sentimento especial e uma contemplação pela beleza que nossos antepassados criaram em nome de Deus. Божественное.